Olha só, eu cozinhei uma galinha caipira aqui. Agora eu vou tirar o caldo. Ó, o caldo, eu vou tirar o caldo para eu fazer um pirão, bestalhada. Olha só. Você deixa mais ou menos uns 40 minutos. Depois você tira o caldo para fazer um pirão de galinha caipira. Esse pirão é maravilhoso para quem tem que tá dodóinho, quem ganhou neném. Esse pirão é maravilhoso. Então, você faça, você cozinha a galinha caipira, deixa mais ou menos 40 minutos, depois você deixa com bastante caldo, aí tira. Aí depois você volta a galinha caipira pro fogo. Essa gordura toda que tá, ó, você pode tirar também com uma colher. No pirão eu vou deixar. O pirão eu vou deixar essa galinha aqui. Então, bestalhadas. Bestalhadas agora. Então aqui, ó, você pega uma colher de. Uma colher de pimentão vermelho. E põe aqui no caldo da galinha, né, que você já tirou. Aí você ainda tem que ser no fogo, tá? Você pega, pode ser a farinha branca ou amarela. Eu tô usando amarela porque eu só tenho a amarela, bestalhada. Então você vai pegar, ó. Você vai colocando assim e vai mexendo. Porque o caldo tá morno, bestalhada. Tá vendo? Sem ser no fogo ainda, hein, bestalhada? Então você botou uma colher. Duas colheres bem generosa. Então mexa de novo, mexa de novo. Então, aí ó, duas colheres já foi, mais uma colher, bem generosa, que eu tô baiana, gosto de coisa bem generosa, aqui, bestalhada. Então, bem generosa, sem ir no fogo ainda, não vai no fogo ainda. Então, foi três colheres aqui. Aqui tem mais ou menos, tem mais ou menos 1 litro de caldo. Então, para 1 litro de caldo, ó, foi 4 colheres agora, né? Então, você mexe. Agora sim, vamos levar ao fogo, bestalhada. Esse é o pirão, é o fogo alto. Então você bota lá e vamos mexer. Tá vendo? E você pode acrescentar aqui, é porque eu não tenho. Se você tiver camomila, aquela em florzinha, sabe? A camomila inteira, você põe duas camomilas. Eu não tenho aqui, ô bestalhado, acabou minha camomila. Mas aqui tu vai aqui, ó, mexendo, mexendo. Mais ou menos 1 minuto e meio, mais ou menos já tá bom. Então, bestalhado, ó o ponto aqui, ó. Quando ficou, mudou de cor, ficou transparente, você vem, coloca o coentro. Ai, meu Deus. Peraí, meninas, que eu me atrapalhei tudo. Você coloca o coentro, ó. Olha que delícia que ficou esse pirão. É, pirão delicioso. Olha, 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 olha. E aí, Marisqueza, vai se inscrever no meu canal? Ô, menina, se inscreve no meu canal aí, ó. Eu preciso aí de vocês. Divulgue meu trabalho, o trabalho da Bilal. Olha que delícia, rapaz. Isso aqui, olha, olha, olha o ponto, olha que belezura esse mingau. Mingau não, bestalhada, pirão. Olha. Então, um beijo pra sua família aí, meu amor. Fica com Deus. Se inscreva no meu canal, bestalhada. E, ó, não esquece do joinha aí pra dar uma ajuda aí pra Bilal. Um beijo pra família, pras neném, pros neninhos. Beijo, tchau.